Dragão pressiona nesse meio tempo de segundo tempo e vai haver substituição na equipe do Vila Nova, Jaime. É, daqui a pouquinho tem alteração também do Vila Nova, é o camisa 15 que está no aquecimento aqui, camisa 15 Vila Nova. Quem que é o camisa 15? Olha o escanteio cobrado, a defesa tirou, bola chutada, meteu seu dedo. Jorginho, camisa 10 do Atlético faz, 1 para o Dragão, 0 para o Tigrão, Jefferson de Souza. Decisivo, camisa 10 do Dragão, após uma cobrança de escanteio, mais uma linda defesa do goleiro Rafael, não dá para salvar todas, a bola acabou sobrando nos pés do Jorginho. Aí, Jaime Ramos, o camisa 10 do Dragão não perdeu.